Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais uma review do blog de Linux. E dessa vez nós vamos avaliar a mais recente versão do Linux Mint, a versão 17. Gostaria de explicar como esse review vai funcionar. Alguns meses atrás eu fiz uma review do Linux Mint 16, que é a versão anterior do sistema, e foi uma review bem extensa, apontando todos os prós e contras do sistema. O vídeo tem mais ou menos uns 30 minutos e ele vai estar na descrição desse vídeo aqui. Eu estou comentando isso porque eu não pretendo fazer um outro review com a mesma extensão que aquele. Afinal de contas, coisas não mudaram muito de uma versão para outra. Nesse review, eu vou focar mais nas mudanças que houveram de uma versão para outra e apontar as boas qualidades e também os defeitos que eu julgar necessário, certo? Então, se você quiser ver mais detalhes, tintim por tintim, eu recomendo que você dê uma olhada no review da versão 16, repetindo, está aqui na descrição desse vídeo. Estão vendo? É o Linux Mint 17 Kiana em sua versão de 64 bits, que seria a versão principal do sistema. Ele foi lançado no dia 31 de maio de 2014 em duas versões, 32 e 64 bits, com as opções de ambientes gráficos Cinnamon e Mate, e até o momento só há versões com essas interfaces gráficas. Porém, muito em breve devem surgir versões com KDE e também com XFCE. Para quem está curioso a respeito do nome Kiana, do novo Linux Mint, Kiana significa seda e é um nome de origem norte-americana. Kiana era um material usado para fazer algumas calças e camisetas nas décadas de 70 e o início ali da década de 80. E algumas de outras línguas, Kiana significa luz ou também significa divindade. Então eles escolheram um nome ali que representasse positividade, né? Afinal, dançar discoteca é um negócio pra lá de animado. Essa versão do Linux Mint é baseada no Ubuntu 14.04 LTS e assim como ele tem suporte de atualizações por 5 anos, ou seja, você vai estar bem tranquilo até 2019, mais ou menos, sem precisar atualizar o seu sistema operacional para uma versão diferente da 17. Uma outra coisa muito interessante a respeito dessa versão do Linux Mint é que o chefão Clement Lefebvre resolveu abolir as versões intermediárias do Ubuntu do ciclo de desenvolvimento do Mint, optando por usar apenas as versões LTE. Assim, não teremos um Linux Mint 18 baseado no Ubuntu 14.10, mas sim um Linux Mint 17.1 baseado na primeira atualização de amplo suporte do Ubuntu, né? Que vai ser a 14.04.1. No caso, vai ser Linux Mint 17. A versão 18 do Mint deverá sair apenas lá no próximo LTS do Ubuntu, que sairá só daqui a 2 anos. Como eu comentei antes, essa versão do Linux Mint não traz nenhuma grande novidade. Ocorreu uma atualização completa do sistema, então todos os aplicativos foram atualizados para suas últimas versões. A seleção de programas do Mint, que é, a meu ver, a melhor do mundo Linux, se manteve a mesma da versão passada. Entretanto, nem só de mesmices vive o Linux Mint. Apesar de que as suas modificações foram mais sutis, a distro ganhou um novo conjunto de papéis de parede, o que é tradicional em cada nova versão, e como sempre eles são muito bonitos, eles não deixam a desejar. Eu sei que o wallpaper é uma coisa de gosto pessoal, né? Mas eu sempre achei os do Linux Mint muito bonitos e muito melhores do que os do Ubuntu, pra falar a verdade, né? Não vamos mentir, o pessoal lá da Canonical não sabe escolher papel de parede. Um outro detalhe que foi corrigido foi a configuração da data e da hora, que antes era mais complicado do que jogar Ninja Gaiden. Se você não está entendendo, aí dá uma olhada no link da review da versão passada, que está aí na descrição do vídeo, que você vai entender. Era muito mais complicado fazer isso na versão passada do que fazer nessa versão nova. Dentre as boas características do Mint está sua interface familiar e o seu centro de controle, que dá praticamente todas as funções que o sistema precisa e por lá você pode configurar absolutamente tudo. Como por exemplo a opção de gerenciar grupos de usuários que o Ubuntu não traz e que às vezes faz uma certa falta. Outro ponto que merece destaque, sem dúvida, é a parte de personalização do sistema, que nunca decepciona. Apesar de não ser um recurso novo, cada vez mais existem mais temas, mais ícones, mais extensões, mais desklets para personalizar o seu Mint.
Um outro fator que eu achei bem interessante é que o sistema sem nada aberto praticamente não consome memória. Pelos testes que eu realizei, o sistema se mantém numa boa com cerca de 350 MB, o que é realmente muito baixo para um sistema tão completo e atual quanto o Linux Mint 17. Dentre os aplicativos mais importantes, nós temos o Kernel Linux, na versão 3.13.0.24, que acompanha o Linux Mint de fábrica. Temos o Firefox número 28, ou seja, ele ainda não vem com a interface Australis, mas na primeira atualização do sistema ele vai ser instalado. LibreOffice 4.3.3, Cinnamon, né, sua interface gráfica padrão na sua versão 2.2.13, e o Nemo, que é o gerenciador de arquivos, na versão 2.2.2. E é claro que o Linux Mint ainda conta com uma extensa lista de softwares para todas as finalidades, desde anotações com o Tomboy Notas, até programas para edição de imagens, como o GIMP. Então, agora vamos falar um pouco dos pontos negativos, ou então os pontos que não são tão bons assim. E não são muitos, é sério, e a maioria é de gosto pessoal, mas tem um que eu sei que você vai concordar. Alguém me explica por que raios alguém iria querer dividir a janela no meio ao bater com o topo da barra de título na parte superior da janela que a gente está mexendo, na área de trabalho, por exemplo. Sério, eu não conheço ninguém que utilize o sistema dessa forma. Não conheço mesmo, mas ok, ó, isso ainda é fácil de configurar, é possível alterar essa funcionalidade nas configurações do sistema. Pelo menos isso. Mas não precisava ter, né? Todo mundo que eu conheço, que usa o computador, todos os sistemas operacionais, você bate a janela no topo, ela maximiza. Não precisa dividir no meio. Nunca vi ninguém usando uma janela dessa forma. Mas enfim, né? Vai entender esse pessoal que desenvolve o Linux Mint. E agora, então, começam as críticas de gosto pessoal, que você pode concordar ou não. Você pode dizer, inclusive, aí nos comentários se eu tô falando bobagem ou se você concorda, né? Está aí, é livre para comentários. E o primeiro item da minha lista é o Mint Install, que seria a central de programas do Linux Mint. Sério, uma distro tão bonita em tudo e que cuida com tanto carinho dos detalhes, poderia ter uma central de programas mais atrativa aos olhos. Sem falar que ela não é tão funcional assim quanto a central de programas do Ubuntu, né? Copia lá do Ubuntu, ou copia lá da versão do GNOME, que parece com a versão do iPad até, que de qualquer forma é mais bonito. Ou caramba, até o Moon Discover do KDE, que é feio pra, né, feio que dói, ainda consegue ser mais bonito que isso aí. É, vamos arrumar esse negócio aí, pessoal do Linux Mint. Afinal de contas, a distribuição de vocês é tão legal e merece uma central de programas tão legal quanto. Uma outra crítica que eu faço é a maneira de gerenciar as janelas abertas. Para mim, a melhor maneira de abrir programas e gerenciar instâncias diferentes dos mesmos programas é usar um método que o Ubuntu usa, ou que o Windows usa, e que o Mac usa também, que o GNOME usa, e até mesmo o KDE tem uma opção assim. Você clica no programa que está na barra de tarefas e ele abre sobre ele mesmo. Mas no Mint é diferente, você pode colocar vários atalhos de aplicativos, mas quando abrir um programa, ele vai abrir as janelas deles ao lado dos ícones, ocupando um espaço que seria desnecessário. Isso aí é igualzinho ao que era no Windows XP, se você for avaliar. Então, né, bitch please, vamos atualizar o trem aí, vamos deixar ele mais parecido com os sistemas atuais. No mais, eu acho que o Linux Mint é um sistema muito bom e certamente ele seria a minha primeira opção caso o Ubuntu não fosse. Um sistema muito bonito, completo, personalizável e muito leve. Certamente vai ser um ótimo sistema para o seu desktop. Uso e recomendo também, especialmente para iniciantes. Você encontra um link para download aí do Linux Mint 17 na descrição desse vídeo, além de muitos outros links importantes. Manifeste a sua opinião aí nos comentários, deixe um like ou deixe um dislike, o importante é participar. Mas se você der um dislike, eu já vou avisando que eu vou hackear o seu Orkut, meu amigo. É ameaça mesmo, é mais ou menos isso aí. Então é isso aí, pessoal. Eu tô indo embora, até a próxima. Tchau! Ah, pera aí, se inscreve aí no canal também, né, pra não perder os próximos vídeos. E como o YouTube nem sempre envia as notificações dos vídeos para todos os inscritos, faça aí o honorável favor de adicionar a extensão do nosso canal ao seu navegador.
Ela vai avisar sempre que houver um novo vídeo, então você encontra ela aqui na descrição também. Agora sim, eu vou indo embora e tchau! Aí, dá uma ajudinha aí, mano. Olha que demais, cara, o sangue na máscara. Get ready for more. Another three. Let's do it. Changing foot. Que porcaria, mano. Look, there's more in the reeds. Ei, caralho. Tá na cara aqui que eu sou a isca, né, cara?